Bom, galera, então voltamos. Como prometido, estamos aqui no Rainbow Friends 2. Eu tinha prometido pra vocês que eu ia jogar o capítulo 2 e aqui nós estamos. Graças a Deus. Então vamos lá, galera. Escalando a cerca. Vamos zerar esse capítulo 2, bora. E aí, será que esse jogo vai ser mais difícil que o capítulo 1? Não sei. É, vamos ver então. A gente já começou correndo aqui, no meio do mato. Ó, toda a galera, ó. A galera tá cocada aqui. Ó, tá aí o senhor ali, ele tá cortando a cerca. Uma tesoura. O quê? O que diabos vocês estão fazendo aqui? Ai, a gente tá aqui porque a gente quer passar trabalho aqui. Vocês querem ver monstros, você disse, né? Tenho certeza que é apenas sua imaginação. Aqui, porque vocês não me ajudam a encontrar a luz SOS. Todo parque tem uma. Olha isso, cara. Ó, é o cabeça de tomate. Apertou o botão, abriu... Ixi. Não, de novo, vocês sabem o que aconteceu no capítulo 1 comigo, né? Esse verde me pegou, entendeu? Já era. E agora ele vai estar aí de novo. É, isso vai ser divertido. Vou buscar os outros. É, tem outros. Então, no capítulo 2, são mais monstros, né? Tá aqui a galera comigo. Eu acredito no meu time. É, tá bom. E a gente tem que encontrar essas lâmpadas diferenciadas aí, ó. Eu quero ser o que mais vai encontrar a lâmpada, mano. Vai, me viu. Ih, vai pegar. Corre, mano. Corre, maluco. Ah, não, ele bugou na parede. Olha lá. Cara, já começamos como? Já começamos fugindo, mano. Tá, eu quero encontrar muito, mano. Eu sou bom. Eu sou o cara que mais encontra item. É verdade. A gente tem que olhar todos os cantos, galera. Esse mapa aqui, ó, gostei. Bem bonitinho, ó. É um partezinho da hora. Ih, pegaram um. Nossa, mano. Já no início, mano. O início aí é complicado, hein? E daí você não vai ter amigos pra te ajudar. E a gente tem que ficar atento. Barulho. A gente tem que ficar atento aqui, mano. Tem que ficar atento. Tem que ficar ligado. Isso. Ó, alguém pegou um, tá? Aqui, parece que a gente tem que andar agachado, tá, gente? Daí, esse bicho aí, ó, essa mão aí, ó. Lembra que no capítulo 1 ela ficava nos dutos? Aqui ela fica desse jeito aí, ó. Ah, nossa, só falta eu largar lá, mano. O que que eu tô fazendo, cara? Ó, as duas tá comigo, só falta eu largar. Deve ser os itens. Tô levando, calma aí. Galera, não! Nossa, ele quase me pegou. Foi por muito pouco. Calma aí. Ah, mentira que eu perdi. Como assim eu perdi meus itens, mano? Não. Caraca, mano. Ah, não. Olha essa sacanagem, mano. Eu tava com os itens no inventário, véi. Tá, pegaram. Acho que pegaram, hein. Pegaram. Só falta lá. Aí, boa. Colocaram. Nossa, mano. Foi mal aí, galera. Foi mal. Eu ia colocar, mas sumiu do meu inventário. Ei, algum de vocês viu ele? Hã? Espere. Havia realmente uma luz SOS? Quero dizer, uau, vocês devem ser bons em encontrar luzes, né? Olha lá o monstro. Você está vendo ele? Ele cruzou ali. Isso é azul? Ou não? Temos que escapar. Que bicho é esse aí? Bicho amarelo. Olha quem decidiu aparecer. Estou surpreso que ele tenha superado o seu medo do pau. É, galera, 2 foi pego. 4 foi pego? Ah, não. Nossa, a gente está em desvantagem aqui, mano. Tá, a gente precisa desses bidões. Mentira! Eu vou me esconder aqui debaixo, ó. Ih, não me pega. E aí, mano? Como é que o senhor tá? Beleza? Tá. Aqui tem dois. Nossa, deu bom, hein? Tem 3. Caraca, tudo pertinho. Ó, o jogo tá Nossa, 4! 5! Nossa, achei muito, mano. Nossa, agora rendeu, hein? Cara, tá faltando um. Bora, time. Cara, falta um só, mano. São 4 pessoas jogando, velho. Não acredito, mano. Aqui. Nossa, tava aqui, mano. Vai. Perfeito, aí. Vamos esperar que isso funcione. Quebrou. Caraca! Nossa, jogou o velho lá longe. Ah, mentira. Uau, como eu cheguei até aqui? Tudo bem, pessoal. Vamos tentar de novo. Colete, né? Esses órgãos gigantes. Todos esses looks que você acabou de liberar. Eu vou deixar o velho viver. Oh, e desta vez, há um temporizador. Ah, mentira. Mentira, mano. Tem tempo. Cara, sobrou eu e mais 2. Aí complicou. Cara. Eu vi outro lá, mano. Cara, eu acho que a gente consegue, mano. Se cada um pegar 3... Calma. Eu vi um aqui, mano. Pega. Ah, não me pega. Eu tô escondido. Aí, ó o braço dele ali, ó. Tem um helicóptero. Não, pegou. Mentira. Não, agora lascou, mano. Agora temos... Tá só eu e mais um. Já era, mano. Eu não vou conseguir carregar todos a tempo. Foi! Nossa! Salvemos o velho. Você me salvou, amigo. Você é o melhor. Não se preocupe, estou bem. Não há tempo. Precisamos escapar daqui. O primeiro plano de fuga falhou. Mas é verdade, há mais de uma maneira de sair. Há uma saída através da montanha russa. Só precisamos encontrar uma maneira de passar por ali, né? Ao menos pudéssemos encontrar algum bolo. Eu faria qualquer coisa por uma fatia de bolo. Ah. Caraca, uma joaninha. Ah, mentira. Tem mais um? Não, o que que é esse? Ciano? Cara, agora a coisa ficou séria. Tem que encontrar 9 pacotes de açúcar pra fazer o bolo, certo?
Ai, meu Deus. Pegou. Olha. Caraca. Mano, pegou e levou. Tá só eu. Tá só eu? Não. Ai. Oh. Galera, agora o negócio vai ficar difícil. Ó, dropou do nada ali. Do nada dropou aquela caixa ali, ó. Não tava ali. Mano, ele cruza por dentro da caixa. Eu acredito na minha confiança. Eu acredito em tudo, mano. Ah, o que eu vou fazer? Eu vou colocar essa caixa. Ah, eu sei, mano. Eu sei que eu tenho que encontrar, mas eu tenho que ir devagar. Tá, a gente vai. Achei mais uma. Nossa, tô muito bom, mano. Tô muito bom. Vamos lá. O que a gente faz? O Green, ele tá pra lá. Eu não posso deixar os outros me ver. Eu acho que o Blue tá pra lá. Ó, eu acho que ele tá ali, mano. Eles estão camperando, eles estão tudo junto. Ó, tem mais um lá, mano. Calma. Aqui é concentração. Larguei. Nossa, eu consegui. Ó, caiu a bola. Nham, nham, nham. Que bolo gostoso. Uau. Aí, ó, conseguimos despistemos o bicho ali pra ele comer o bolo. E agora a gente continua, né? Acho que agora é a saída, né? Aí, tá só eu, mano. Tá só eu. É isso. Tá pronto para sair desse lugar? Bora, galera. Vamos sair desse lugar. Que acho que agora é o final, hein? Ah, não tinha o laranja, né? Dessa vez tinha o helicóptero e o ciano, né? Era diferente. Cara, mas, mano, foi muito legal, cara. E agora? Agora a gente chega aqui e a gente ativa. Tudo bem. Todos, escolha um carrinho e entre. Tá, mas como é que eu vou escolher se só tem um? É verdade. Aí, mas ainda não terminou. Ainda temos que escapar desse lugar. Eu programei um carrinho à frente que irá levá-lo à saída de manutenção. Ó, 3, 2, 1. Então vamos ter que inclinar o corpo, ó. Incline-se para escolher o seu caminho. Então eu não posso escolher o caminho errado. Ó, ali é perigo, aí eu viro pra cá, né? Ah, é isso. Então vai ter isso decorrer desta parte. A gente vai ter que ir virando até escolher o caminho, né? Incline-se cedo e segure para escolher seu caminho. Eu não posso simplesmente, em cima da hora, inclinar o carrinho. Não, tem que ser antes, né? Para ele entender que você quer ir para aquele lado. Cara, essa parte tá bem maneira, hein? Tá bem maneiro. Ó, ali tem uma bola. Ó, tá cheio ali das cabecinhas ali, ó. Eu tô com um pouco de medo. Eu escolhi o caminho errado e eu ir de base. Ó, tem um bolo aqui. O bicho tá tentando pegar, não consegue. Ah, mano, começou a ficar com medo aqui, velho. Oi, amiguinho. Ah, socorre, mano, vai. Meu Deus, aí. É pra cá, ó. É pra cá. Tem que seguir. Oh, meu Deus. Vai. Vai, inclina, vira. A gente tem que seguir aquele negócio ali. Ó, que da hora, ó. Caraca, eu tô me sentindo numa montanha russa. Incrível. Nossa, tá cheio de bomba aqui, mano. E agora, pra onde é que a gente vai? Mano! Ai, meu Deus, perigo à frente. Como assim perigo à frente, mano? Como assim? Nossa, olha a altura disso aqui. Olha isso, cara. Que da hora. Jardim, vamos pro jardim. Vai pro jardim. Não deixa o azul pegar nós. Aí, a gente conseguiu. Vai. E agora? Pra cá. Ai, quase me pegou. Pra onde nós vamos? Pra cá? Lá tá o ciano. Fuja dele. Ih, a gente foi pra área. Vai pro lixo. Meu Deus. A gente caiu no lixo. Cara, e agora? Aqui é a saída. Chegamos na saída. Conseguimos. Mentira. Não. Não, a gente tem que correr. Meu Deus, corre, boneco. Corre que ele tá vindo de atrás. Se abaixa. Meu Deus, ele tá vindo. Ele tá muito bravo, ele tá com fome. Vai. Não. Aí, consegui. Cheguei. Passei. Ih, não me pega. Ó. Olha aqui. E aí, mano, tranquilo? Falou. Tchau. Passemos o capítulo 2. Muito bom, cara. Que da hora. Eu perdi o meu time. Infelizmente, o meu time, todo mundo não conseguiu passar. Todos eles foram pegos, mas conseguimos, galera. Com muita paciência, a gente venceu. E é isso, galera. O azul babão tá dormindo. Olha, tá bem assim, ó. Então é isso. Eu vou nessa. Um beijo. Falou.